Dentro da reserva, olha o que que é pé de mamão. Tá carregado. Tem vários. Ó, mais ali, aqui. Tem muitos. Dez horas e 24 minutos, estou aqui nesse lugar maravilhoso, nessa reserva. Acabei de fazer um lanche agora, e agora vou seguir. Onze quilômetros até aqui, e já tô me aproximando da cidade de Barrinha. Terminando agora a Reserva Biológica Augusto Pucci. Aqui é o final dela. Provavelmente é a casa de coruja ou de tatu. Olha isso, que lugar fantástico. Aí, ó. E olha que maravilha. De um lado e do outro. E eu aqui, ó. Onze horas. A sirene. Fazenda aqui na região
Aí plantação de cana nessa parte aqui. Já fizeram a colheita do outro lado, fazenda. Tá aí, ó, a usina aqui em Barrinha. Passarela. Olha isso aqui, muito chique. Olha que bacana. Show. Pessoal, aguarda aqui o ônibus, que está bem protegido da chuva e do sol. Tá aí a usina. E aqui o ponto de ônibus. Que bacana. Enorme de um lado e do outro. Usina São Francisco, aqui em Barrinha. Olha que bacana. Viajar a pé é isso, contato com a natureza é assim, bem próximo e a todo instante. Olha que linda, branquinha, branquinha, branquinha. Aí, ó, a estrada. E aqui? Tá aí a fila de caminhão aguardando ao lado aqui da usina. Caminhão carregado, todos eles. Olha o caminhão abastecendo. Já estou quase chegando aqui em Barrinha, bem pertinho. A cidade está aí na frente. Tempo nublado, bem agradável. Até aqui a viagem foi maravilhosa.
aquela que eu acabei de deixar e entrei aqui por essa outra paralela que vai me levar na cidade de Barrinha. Depois eu volto e vou seguir até Jaboticabal. Já estou em Barrinha, 12h01. Aí a cidade. Até aqui a viagem foi sensacional. Maravilhoso. Maravilhoso! Barrinha, cheguei! Olha que legal!